Já deu uma tocada aqui uma vez e vamos dar uma tocada. Os outros perus foram comprar o refrigerante? Foram comprar as bebidas refrigerantes. Ó, o nivozão aqui, ó. Que é pau pra toda hora. O bichinho ficou sujo. Não tem pra onde correr, né? A gente saiu pra ligar, tem que sujar ele. Ó, vamos abrir o bicho agora. Vamos abrir a rédea, né? Olha. Eita, bicho bonito da...